Chegou o maior verão de todos os tempos. Para festejar. Tem praias, rios, montanhas, só lugar bonito. Tenho dito. Eu tô chegando já, bora lá. Música e diversão. Vem aproveitar o Verão Maior Paraná. 27 shows gratuitos com Jorge Mateus, Luan Santana, Roupa Nova, Chiclete com Banana e muito mais em Pontal do Paraná e Matinhos. Paraná, pra viver e pra curtir. Para a alegria de toda a família, 8 arenas fixas espalhadas pelo litoral, Porto Rico e São Pedro do Paraná. Com recreação infantil, atividades esportivas e de lazer. Tudo gratuito e com muita segurança. A estação e as atrações mais esperadas do ano chegaram. É verão, é maior, é no Paraná. Tem ilhas, grutas e farol, que bonito. O Paraná. Vem pescar, surfar, cavalgar, velejar, vem voar. É verão no Paraná. Saiba mais em pr.gov.br.